Salve, seu tranca. Salve minhas trancas, salve meus cadeados, salve eu, salve que eu tranco, salve que eu destranco. Poxa. Fazia tempo, né, dona? Oh, que bom que o senhor tá aqui, seu tranca. Vocês gostam de conversar somente com a luz? É a luz das trevas, ninguém quer, né? Oh, eu tava querendo conversar com o senhor há dias. Que bom que o senhor pôde vir hoje. Meu senhor, vou falar uma coisa. Eu tenho visto muitas besteiras por aí. Porque você sabe que o povo é crítico. Então fala assim: esse Exu aí não é tranca-rua nem aqui, nem em lugar nenhum. Porque o meu tranca-rua é um lorde. Aí eu sou o último da fila. Eu sou aquele último tranca-rua que vem sentado na calçada. Só observando. Aquele que fala que o seu Exu é um lorde, e muitas vezes aquele Exu nem vai ser Exu. É o ego dele que tá lá. Agora, eu sou o mais arrelhento, e quem é o metido é meu cavalo. E eu falo cavalo, porque o povo fala, Exu só pode falar burro, só pode falar burro. Eu falo cavalo, falo burro, falo o que eu quiser. Se eu quiser beber água, se eu quiser beber gasolina, se eu quiser beber cachaça, sou eu que bebo. Aqui quem manda sou eu. Então, não venha colocar mandamento naquilo que é livre e faz o que quer. Então, esse negócio, o meu só fica de pé. Exu é de pé, pois é por isso que eu sento. Ah, o meu é sério. É porque se abrir a boca, vai falar bobagem. Não vai ter ideia do que tá falando. Não é melhor fingir que tá que tá com o tranca-rua, né? Aí você manda muitos desses b****, aí riscar o ponto. Você olha o ponto ali, tá vendo que ele aprendeu no livrinho ou que tá inventando. Você sabe que ponto de tranca-rua, se não tiver três garfos, é invenção, né, Dono? Eu não falo muito a esse respeito, porque a minha visão é limitada, eu não tenho a visão ampla como a do senhor. Mas eu vejo algumas coisas erradas também, alguns comentários errados. Mas eu tento respeitar a consciência de cada um, porque como eu disse, minha visão não é, ela é limitada comparada à do senhor. Mas o que o senhor diz é uma verdade, precisa ser dito. Quando você morrer, você vai querer ser o quê? Exu? Vai querer trabalhar de quê? Poxa, se eu tiver luz suficiente para ser um Exu, já me dou por feliz, seu tranca. Poxa, as pessoas não entendem isso. Pois é, foi o que aconteceu com eu. Dono, eu posso chegar do outro lado, que vocês vão falar que aqui é o outro lado. Então, o acolá é aqui. Eu chego no acolá. E vejo duas possibilidades. Uma de ficar revoltoso. É aquela gente revoltada que sofreu na vida porque fez cagada também. É aquele que foi preso e não se mudou. É aquele que assassinou e não se mudou. É aquele que só faz merda e chegou no acolá. Ele não vai querer ser doutrinado, vai. Então ele vai ficar dentro daquele grupinho dos aculentos, aqueles que vão querer só continuar sendo do jeito que era. E esses aí continuam recebendo muito pagamento. É aqueles que não quer, é que chama de Exu Pagão, que não aceitou o lado, não vou falar da luz, mas da evolução. Então, ou você evolui para um lado, você evolui para o outro. Eu sendo, trabalhando nas linhas de Exu, e mesmo assim ajudando muita gente, eu e não querendo nada em troca. Você me dá minha vela, me dá meu charuto, me dá minha cachaça, tá muito bom. Nem uísque tô pedindo. Pode dar no copo de uísque, que aí você já me engana. Eu adoro falar essas coisas. Mas é verdade. Me dá o um copo de uísque, mas me oferece cachaça, para mim é a mesma coisa que eu tô vendo, é a bondade que você tem de me servir. Você pode seguir para um lado e ficar revoltoso, ou você pode seguir para o outro e ainda cuidando do jeito que eu estou cuidando, saber que vai ter uma evolução. Que lado você quer da moeda? É essa que é a coisa. Tem uns que vai ficar revoltoso a morte toda, né? E eu quero mais é trabalhar e na hora certa ser compensado. É por isso que vocês falam tão mal
de Exu de Umbanda, que Exu de Umbanda não é Exu que vai dar as outras linhas, que é diferente, que é isso, que é aquilo. É que nem os seis. Você quer andar com o povo do bem, ou você quer andar com o povo mais complicado de conviver? Aí você que escolhe. Eu fiz minha escolha. Verdade. E isso acontece não só quando a gente sai, começa a nova vida, mas também aqui. O que é em cima está como o que está embaixo? Quem é que falava isso? Está em cima é igual que está embaixo, é Mestres Megisto. É alguém no passado aí. É alguma coisa de estudos. Quereis, podeis, sejais. Sei lá. O que é em cima é igual que está embaixo. Então é a mesma coisa. Você escolhe a banda que você quer tocar. Agora, esse negócio de ficar botando cabresto em Exu é coisa de gente limitada. Por que que eu tenho que. Se eu fosse igual aos outros, que os quer que eu seja igual ao outro, não vai sair, eu não vou nem falar. Eu não vou ser eu. E tem uma coisa que eu já falei, da tal da magia som. Eu consigo penetrar no pensamento da pessoa na hora que ela está falando comigo. Isso aí se chama carisma. E cada um tem um carisma diferente. O meu é dos infernos. Ah, mas eu falo mesmo. Faça, se você tiver pergunta, pergunte. Ah, seu tranco, eu tô contente de já dessa conversa, eu tô contente. Mas o que eu queria conversar com o senhor é a questão de que como está tendo essa, vamos dizer assim, está parecendo que estamos superando uma dificuldade, mas parece que as pessoas, a dificuldade que eu falo é a doença que alastrou todo mundo, mas parece que ultimamente as pessoas estão achando que acabou, não existiu. A memória parece que não ficou, independente de quantas pessoas. Passaram para o lado de vocês, vamos colocar assim, parece que o pessoal aqui já esqueceu isso. É o sepulcro caiado. O povo caiu o sepulcro. E o sepulcro ainda tá fedendo. Você entendeu? Entendi. Tá fedendo, mas vocês estão caiando o sepulcro. Vocês preferem pensar em outras coisas. Ou você acha que não tem gente morrendo? Por isso que eu estou perguntando isso para o senhor. Vocês estão caiando o que tá podre. Porque vocês querem atenção para outras coisas. Vocês querem dar atenção para seus governantes não estão nem querendo saber de vocês, vocês estão aí se digladiando. É, vocês são um bando de tonto. Fica lá sofrendo pelo que tá lá em cima, que tá lá em cima nem sabe de quem tá lá embaixo. Ele que lute por ele, não, você que tem que lutar por ele, odiando um ao outro, detestando, desejando mal um ao outro, e lá em cima eles não estão nem ligando para quem tá lá embaixo. Eu imaginei que o senhor chegaria nesse ponto. Queria ter uma conversa mais, digamos assim. Essa eu não acho que eu não posso abrir, porque vai gerar mais briga e discussão, mas um entendimento, uma conversa particular com o senhor talvez esteja boa sobre isso. Para auxiliar o meu entendimento. Porque se a gente falar de política aqui, vai ter muita gente que vai. Eu vi uma coisa que eu achei um absurdo. Eu vi alguém, não vou citar o nome, falando que. Num comentário numa conversa que eu fiz com o senhor, nossa, seu tranca-rua não sabe que a terra é plana. Meu Deus, eu prefiro não comentar. Por isso que Bom, eu não pois quero é, né? saber. Eu quero trazer o seu conhecimento, trazer o senhor aqui para trabalhar, o senhor me ajudar a mudar para melhor a cabeça de muita gente, não para inspirar o ódio que uma pessoa, quando parece que fala de política, ela não escuta o que está sendo falado. Mas eu não estou falando de política, eu estou falando de postura dos seis. Eu nem estou dando nome. Tem os homens lá em cima. Não estão ligando para os homens que estão aqui embaixo. E vocês ali, ó, se degladiando, um odiando o outro, e lá em cima tem dois, três, quatro lá que estão querendo chegar no poder, e vocês brigando por causa deles. Eles que têm que brigar por eles. Eles teriam que brigar por eles Separando. para tentar fazer o melhor para nós, né? Mas Eu deixa. não vou falar de política, mas vou falar de postura. Por favor. Uma nação separada é mais fácil de dominar.
Uma nação separada, no momento, parece que já está dominada. Se fosse um povo que pensasse igual, tivesse junto, fosse uma nação, ninguém ia fazer vocês de trouxa. Tudo que é separado fica mais fraco. É como se tivesse duas terras dentro de uma terra só. Se tá tudo bem, todo mundo dentro do mesmo barco, por que tem que ter ódio, um querer afogar o outro? Não é? Com certeza. Agora me corrige, por favor. Isso que o seu Como é que um torto vai corrigir? O que o seu tranca tá querendo dizer não é lados de escolha do que você está apoiando alguém, mas sim como você se porta fazendo isso. Mas você já percebeu que os povos dessa terra é conflitivo? O tempo todo. O meu tem que ser melhor que o seu em tudo. Veja bem, eu não estou falando de política, estou falando de postura. Se não é por causa do bate-bola, vai ser por causa de religião, vai ser por causa de postura de político. Vocês precisam sempre ter um oponente. Ah, vocês gostam do diabo, sim. Porque você sabe que o oponente é o diabo, né? Vocês precisam de um diabo. É o diabo que divide. Vocês estão vivendo o diabo cada dia. Diabo é o divisor. É essa divisão que vocês têm que exorcizar de vocês e viver um povo unido. Aí vai para frente. Agora o senhor vê, eu estou conversando com o senhor Tranca-Rua das Almas. Eu podia estar aprendendo magia, eu podia estar aprendendo um pouco mais sobre como me portar, como fazer aqui melhorar o meu trabalho, como melhorar a mim como ser humano. Eu estou conversando sobre isso. Isso não é um gesto de amor para auxiliar a todos? Essas outras coisas você já não sabe. Preciso melhorar sempre, senhor. O que adianta você querer fazer uma magia e você não ter uma moralidade para aquilo? Com Vai certeza. atacar sem ser atacado? Com certeza. Por isso que chama Exu de lei. E o senhor, como Exu de lei, eu fico imaginando, eu não sei se eu posso colocar dessa forma, o senhor me corrige mais uma vez, mas imagino quão, vamos falar assim, de conflito interno para não falar um palavrão, o senhor não deve ter ao ver uma pessoa que o senhor protege ou ver o trabalho que precisa ser feito por uma pessoa que está gerando um problema que não precisaria estar sendo gerado. Ah, não, mas o gerador de problema eu me afasto. Eu dou tapa uma vez só para ver se aprende. Se não aprende, eu tenho outros para cuidar. E é interessante porque todo mundo tem Exu. Todo mundo é filho de Exu. Tem um Exu cuidando. Tem Exu, né? Como se fosse dono. Eu fico imaginando o trabalho de cada um pensando, porra, por que que você está fazendo isso? E eu, com a minha consciência limitada, eu sei que eu dou esse trabalho também. Eu sei, eu tenho consciência de que eu sou muito errado e que eu dou esse trabalho, mas tem certas coisas que a gente pode evitar. Ué, mas o povo gosta de se aventurar. Tá falando olha, a postura correta, cada um tem que se policiar. Não é Exu que tem que corrigir. Eu ensino uma vez só. Eu não fico insistindo. Eu falo, não fuma. A pessoa vai fumar, vai abrir portal para outras. Às vezes agora tem o tal do Loló. Uma vez veio uma menina falar comigo que ela gostava do tal do Loló. Eu pensei besteira na hora. Depois descobri que ela tá cheirando um negócio lá. Entendi. Agora tá fumando. O outro chega e fala, uma tal de pedra. Aí eu vou fumar o cachimbo. Eu falei, larga essa bosta. Tá abrindo o portal pra sua vida destruir. Então, eu falo uma vez. Eu não insisto, não. Fico imaginando o trabalho porque, por exemplo, numa questão de uma droga, um vício. Eu entendo que seja mais difícil de você se libertar. Agora, Eu tinha uma vício, Tony. ideologia. Eu tinha vício. Eu era viciado em puteiro. Morri disso. Eu tinha isso. Mas se eu posso ensinar hoje, por que não fazer? Verdade.
É verdade. O trabalho do senhor, eu acredito que ele, digamos, tenha uma prospecção um pouco maior por o senhor ser ouvido. Consequentemente, um volume maior daquilo que era antes do senhor começar a conversar aqui e em outros lugares. Isso, digamos assim, é benéfico para o senhor por aumentar trabalho, aumentar, digamos assim, o merecimento e o trabalho para sua evolução? Eu vou te responder com uma pergunta minha que geralmente eu faço quando eu chego. Você tá bom? Responde para mim. Quando eu estou conversando com o senhor, eu fico melhor. Então vamos fingir que eu cheguei. Ah, cheguei. O senhor tá bom? Melhor agora. Responde que tá bom. O senhor tá bom? Tô bom. Então não tá bom. Se tá bom, não tá bom, porque aí não vai dar serviço para mim. Exatamente. Quem tá bom, não vem aí, Chu. É quem, não, quem tá num bom é que eu vou ajudar, né? E muita gente tá no, num bom. É verdade. É verdade. E sabe uma coisa que eu acho interessante? E aconteceu esses dias. Uma pessoa que fez trabalho para Exu, para o Exu dela, veio pedir auxílio para agradecer. Eu achei aquilo uma coisa incrível. Eu acho que já ter pessoas com essa consciência que não são responsáveis nem médios de Umbanda, eu acho que isso já é um passo, pelo menos um passo. Já está começando a acreditar na sua própria força e a sua própria conexão. Tem muita gente que se acha tão miserável que acha que nem Exu vai atender. E são esses que o Exu vai atender. Nossa, eu fiquei contente com o que essa pessoa me pediu, sabe? Já realmente é um passo de crer que tanto eu quanto qualquer pessoa pode ter contato com seu guardião, com sua guardiã, com seu Exu, com sua Pombogira, independente da forma que queira que chamar, que vai ajudar a superar uma dificuldade e, consequentemente, se tornar uma pessoa melhor. Se for de outras religiões, sempre vai ter um guardião. Você vai mudar de nome. Mas vocês não falam de guarda de anjo que todo mundo tem? Eu faço trabalho da guarda de anjo muitas vezes. Guarda de anjo para a consciência da pessoa que o senhor está guardando, mas o senhor está trabalhando como Exu. É. Eu não vou fazer o serviço de guarda. É isso que eu acho que é interessante todo mundo entender. Todo mundo entender que o senhor está aqui conversando comigo por intermédio do seu médium, se dando ao trabalho de estar aqui para passar conhecimento, enquanto o senhor tem tantas outras coisas para fazer lá. Ó, que eu vou falar uma coisa. Aqui não pode falar palavrão, né? Não, fique à vontade, seu Tranco. Porque depois que vocês começaram a fazer esse trabalho aí, eu se fudi, viu? Por que, seu Tranco? Eu se fudi porque aumentou o serviço. Mas também vai aumentar meus créditos. Aí depois um dia vocês vão deixar de ouvir falar de mim. Até porque eu já fui para outras esferas. Tô falando bonito, não tô? Mas por enquanto deixa eu chafurdar que tá bom. Ai, ai, mas isso que o senhor acabou de dizer é algo muito bom, porque pelo menos dá a impressão de que eu e o Fernando, a gente está fazendo alguma coisa de útil para a própria vida e auxiliando quem é da nossa família, pelo menos não atrapalhando. É, já não atrapalhando, já tá fazendo favor, né? Com certeza. Pelo menos quanto a isso, não atrapalhando, mas tentando ajudar. Eu queria falar uma coisa, eu sempre esqueço de falar, mas vou falar. Essas igrejas que fica chamando tranca-rua, chucaveira, lá dentro, você sabe que não tem nada lá não, né? É por fingimento. E muitas pessoas que vai lá precisa jogar a culpa sempre num Exu, mas na verdade a culpa é dela. Aí tem que achar um culpado. É o tal do bode expiatório. Aí o Exu é o bode expiatório. Você sabe por que que tem que chamar o Exu? Tem que condenar a religião de quem mexe com o Exu?
Porque a minha é melhor e aqui você tem que ficar e aqui você tem que manter. Não, porque eles precisam de um opositor. Para eles terem que saber sobre o opositor e estudar o que é um diabo, o que é um demônio, o que é história, vai ter que ter leitura. Como esse povo não tem leitura, vai mais fácil condenar o irmão. Entendo. Entendo. É estranho. Por mais que faça sentido, é estranho você cultuar a Deus de um jeito que você não está indo cultuar a Deus da sua forma porque você ama, porque você tem fé, mas sim por medo. Dono, esse povo só fica chamando: Satanás, diabo, Satanás, diabo, Satanás, diabo, Satanás, diabo. Dono, é a mesma coisa ficar: João José, João José, João José. Você acha que é o João José que tem do lado do acolá? O lado do acolá tem muito mais nome, muito mais falange, muito mais potestade. São exércitos. Aí o povo. Eu, dos mais pesados. Se invocar o povo do passado, esses aí são mais pesados, porque eles são reflexo do povo que vivia. Chamar os deus dos povos, tipo dos povos mais sangrentos do passado, ele vai se manifestar naquele jeito. Mas é mais fácil condenar o trancarro Exu Caveira, Tiriri, Marabó, do que ter que saber algum nome que passe do vocabulário de Satanás, diabo, Satanás, diabo, Satanás, diabo, Satanás, diabo. Só sabe esses dois nomes. Se eu abrisse minha boca agora, eu ia dar no mínimo 78 nomes para eles. Só que a burrice não lhes permitiria decorar. E o medo também não. Porque eles são movidos pelo medo. Toda religião, essas aí, vai para lá justamente de medo de vir para o acolá. E pensando que o que eles estão fazendo é justamente que vai atrair eles. Você entende, dono? Nega tanto que é para o buraco que você vai. Tem certas coisas. Eu acredito que todo conhecimento é válido, nem todo conhecimento é aplicável. O senhor consegue imaginar o tamanho do problema se todo mundo tivesse conhecimento, vamos supor, de um nome que não é falado? Aí ia começar a invocar. Aí você ia ver que é bosta. Sem conhecimento já é difícil. Imagina com um conhecimento mal utilizado. É difícil. Toda vez que você invocar um nome, nome vem, viu? Então invoque coisa que você saiba mexer, porque quem não pode com mandinga não carrega patuá. Com toda certeza. Eu não mexo com aquilo que eu não conheço. Pois é, e Regra eles estão simples. mexendo, eles estão mexendo. Eles estão mexendo. Depois, daqui a uns anos, você vai ver que a vida deles começa a virar uma. Aí vai falar que foi culpa de quem? Porque o Exu Caveira já espantou. Agora não tem mais quem espiar. Espiar quem? É culpa de quem? Agora vai ser do Espírito Santo? Interessante como a forma de culto varia também de lugar para lugar. Se você, aqui no Brasil é assim, nos Estados Unidos, se você é de uma religião cristã, se você não está próspero, você não está feliz, não está bem, você está em pecado, o errado é você. Isso tem a ver com a evolução, com a leitura e o aprendizado do povo. Aqui o povo gosta de ser assim, vai ser assim. Mas lá também tem gente. Não é só aqui, não. Infelizmente é uma verdade. Mas vamos entender. Burro não é aquele que não sabe alguma coisa, é aquele que não procura saber e se mantém sendo controlado, vamos colocar dessa forma. Burro é aquele que empaca na vida e não vai para frente. Simples, claro e objetivo. Tá certo. Eu acho que, se o senhor me permite achar, essas conversas que nós temos são precisam acontecer muitas vezes. Mas o povo gosta de empacar. Você tem a chance de ir para frente, em vários sentidos, de ir para frente. Não é? Estou falando só de dinheiro, não. De crescimento. Tem gente que empaca e não aproveita a encarnação. Depois tem que ficar voltando de novo e dando serviço para mim, né? Verdade. Verdade. E pelo que eu posso entender, pelo que eu posso ver, eu acredito que o serviço só vai aumentar, seu Tranca. Ah, e aí quem é que vai mexer no rebosteio? É isso.
que os poderes quereis sejais lá de cima, eles pedem o favor, né? Faz o favor da gente esmiuçar e entregar os pedidos para eles. Que eles E não descem nessa vibração. sim, por isso que, para quem não sabe, sempre é Exu que come primeiro, sempre é o que está mais próximo de nós. É por isso também. É por isso. Trazer a força, trazer. Eu não consigo imaginar, eu não consigo imaginar um alguém desconsiderando a força Exu para dentro de um trabalho, seja ele qual for. Eu acho que tem que considerar um pouco mais, valorizar mais. Exu. A sua força, Exu. Não estou nem falando do catiço. Eu estou falando da energia, Exu, que todo mundo tem que ter. Energia de vida. É a mais humana das energias. Bem falado. A mais humana das energias. Engraçado que uma vez eu me lembro bem que o senhor falou que vibra no vermelho. Como é que todo mundo tá vibrando aqui, seu tranca? No cinza, que não é nenhuma coisa nem outra. Eita, tá ermo assim? Não se define. Não me use cinza, que cinza não é nenhuma coisa nem outra. É isso que é o povo precisa ser mais vermelho, mais fogo, mais transformação. Tem que ser mais quente. Com toda certeza, em todos os aspectos da vida. É. A menos que esteja tudo bem. Se está tudo bem, aí tá bom. Não, se você tá bom sendo cinza, azar seu. Tá certo, Aí seu Tranca. depois fica reclamando, eu sou cinza. Ninguém gosta de mim. Não tem nada na vida. Porque o cinza é o em cima do muro. Aliás, o muro tinha que ser cinza. É Porque o verdade. cinza não é branco nem preto. E quando É negro. acontece a escolha? E quando acontece a escolha, já é um passo de evolução. Só que todo mundo acredita, seu Tranca, que evoluir é simplesmente uma coisa bonitinha, não é passar por uma experiência doída, difícil que você superou. O aprendizado muitas vezes vem com sofrimento, mas o aprendizado pode vir também com a sabedoria. Com certeza. Geralmente o sofrimento é um professor difícil, mas não deixa de ser um professor. É, o não educa. Eu sempre digo isso. A menina mimada que chega lá, minha mãe não me deixa fazer nada, eu tô revoltada. Eu falo, sua mãe te fala, não. Fala. Tá bom, que você está sendo educada. Ou não educa. É onde a pessoa sabe onde é o limite dela e até onde ela pode chegar. O Lidar. não salva. O não pule esse precipício. Não fume essa porcaria. Não beba desse caralho. Não ande com aquela povo, aquele povo. O não salva também. Com toda certeza. Com toda certeza, seu Tranca. Eu queria muito que o senhor viesse para ter uma conversa ensinando de como fazer uma coisa para o seu próprio Exu, de como fazer, como ter mais contato, independente. Olha, eu não sou de Umbanda, não estou dentro de um terreiro de Umbanda, mas eu tenho ouvido, eu gosto, eu aprender como de forma segura e saudável eu posso melhorar o contato com o meu povo. Eu acredito que esse tipo de ensinamento, o senhor trazendo, seria algo muito bom e proveitoso. Eu vou falar uma coisa para você. Eu não sei se você sabe. Você sabe que tem muito povo da Aleluia que está escutando nós e aprendendo, né? Sim. Alguns já falaram comigo. Isso é muito bom. E eles querem praticar e não pode por causa da crítica do outro, né? Você quer que eu tô aí, Exu? Eu vou dar primeiro ensinamento. Você quer fazer escolinha? Vamos lá. Perde esse medo, caralho. Para de ter esse medo, que é o medo que te afasta. Aceita que você tem uma energia que pode te dar força. Você não precisa botar preto e vermelho e sair andando por aí e mostrar para todo mundo que está enxuzado. Ele está dentro e você junto com você.
É no silêncio que você pode cultuar. No Exu não silêncio. precisa de vela, não, dono. Exu não precisa de nada. Exu precisa de inteligência da pessoa para saber cultuar. E para ativar essa energia. Também não fique pensando que nós estamos o tempo todo grudado em vocês, feito sombra. Mas nós somos o amigo sincero e que fala bosta se precisar. Tá Se certo. você é frágil, não chame Exu. Às vezes a gente é frágil porque não estamos preparados para ouvir a verdade que a gente precisa. Eu falo. Mas tranca-rua tem que ser mais sério. Tranca-rua tem que ficar de cartola. Tranca-rua é isso, que é aquilo. Tranca-rua é Lorde. E o que tá falando que tem que ser assim é um próprio. Aqui os fios tá trocado. Porque eu sou o reliente e o outro que é o francesado. E que bom que o senhor é assim. É Eu nessa. como minha carne crua e ele come o escargot. Mas é bom essas inversões. Se aprende dos dois lados. Com toda certeza. E muitas das vezes uma palavra que é dita de uma forma. Eu, por exemplo, eu às vezes eu falo alguma coisa e o senhor vem e fala de mesma coisa melhor. E com uma forma tão mais simples e direta. É isso que a gente Vou precisa. falar uma coisa, já que nós estamos conversando, faltou só uma pinga, né? Poxa. Daí ia ficar até mais tempo. A pinga é o que moe a palavra e faz eu ficar mais tempo na tela. É, eu falei da carne crua, né? Muitos aí, você tem bastante gente que te escuta? Algumas. Então, essas pessoas aí que estão tá te escutando, vai falar, esse come carne crua. Ah, então ele não é evoluído. Vocês que são mais finos, não comem um tal de bife tártaro, que é carne crua? Vocês, povo, os povos lá do bigodinho, lá, os torclás, esqueci o nome deles. Os que comem quibe, não comem carne crua? Então é o Exu que não é evoluído? Ah, faça meu favor. E que Verdade. venha a carne bem novinha, temperada no dendê. Pode passar uma pimentinha e eu vou comer com gosto. Tá certo. E Aí, aquele Exu come. Como é que ele vai comer? Eu vou falar uma coisa pro senhor. Tem muita gente que faz o apadê lá e coloca um bife cru. Ou passado no dendê. Eu comia do bom, do melhor. Eu comia justamente a parte da gordurinha da picanha quando era vivo. Eu gostava do que era bom. certo. Eu prefiro mesmo, se houver necessidade de consumo de carne, que veja bem, Exu não faz as coisas por acaso. Se precisar repor a energia do médium por causa de um trabalho puxado, eu vou pedir o meu bifinho, o bife de carne verde. Aí ele já sabe por que que é. Eu estou repondo a energia do médium. Porque vocês falam. Ah, tem aquela palavra bonita que o povo lá dos Kardecs, os povos que lê os Kardecs falam assim: quitoplasma. Porque na Umbanda não tem quitoplasma. Não tem o caralho. Que quando nós estamos dando consulta, a gente joga o quitoplasma lá. Quitoplasma. Na própria fumaça. E vai na própria palavra. Tá desgastando o médio e tá indo energia. Então, quetoprasma, vai. Cataplasma, sei lá o nome desse cara. E tem que repor de alguma forma. É por isso que nós usamos desses artifícios. Eu não como a carne para mim, eu como a carne para ele, mas que o gosto é bom. Tá certo. E uma outra coisa interessante, já que o senhor falou nessa questão, eu peguei, coloquei, fiz o meu padê, coloquei para Exu. Aquilo ali, as pessoas acreditam, algumas, eu, pelo menos eu, me, os, as, as palavras e os comentários que eu vejo me fazem crer que a pessoa acredita que o Exu vai ali, vai comer aquela carne e aquela farofa no físico. Dono, tem gente
Eu não devia falar, mas vou falar. Sabe essas casinhas que vocês têm o registro de água? Sim. Tem gente que acende vela para Exu ali. Quer acender, acende. É até conveniente que é na porta, todas essas coisas. Há quem pense que quando a água vem mais cara, é o Exu que tá fazendo ruindade para ele. Ele tá fazendo a maquininha mudar o relógio. Rapaz. Tem gente que pensa que o Exu mora dentro do relógio. Tem gente que pensa que o Exu mora dentro da conta de luz. É culpa do Exu. Dessa eu não sabia. Ah, tem, tem. Eu não sei nem o que falar, seu Traca. Mas é, Dom, já. Aí eu tô colocando por Exu. Aí, principalmente quando fala assim, eu vou sair daquela região, porque o Exu tá me castigando, fazendo eu pagar muita conta. Ele tá mexendo no relógio. Ele tá de ruindade mexendo. E aí, eu tenho mão. Eu tenho capacidade de fazer o relógio andar mais rápido ainda. Não é seus filhos que fica tomando banho de meia hora, não, né? São as bostas que a gente é obrigado a escutar. Mas é melhor isso que ser surdo. De fato. Mas essa, às vezes eu penso que, nossa, como é que pensam assim? E cada dia eu me espanto mais. De Obrigado pela metade sua das coisas que eu paciência. falo, metade tem que deixar para lá. Obrigado Não, não é? Não, pela deixa sua para lá. paciência, porque isso já mostra o quão mais evoluído o senhor é que nós. Nossa. Mas de tudo tem um pouco. Não tem os que pensam que a Terra é quadrada agora, daqui a pouco também? Como que tem gente assim, que tem essa capacidade desse pensamento e vai mergulhar dentro do pensamento? Você olha assim, você vê um monte de planeta tudo redondo. O daqui vai ser reto. É difícil. Dono, deixa pra lá. Tá certo. Seu Tranca, olha, muito obrigado por essa conversa. Preciso, eu, para melhorar como gente, como pessoa, preciso mais ter essas conversas com o senhor. E espero que ajude algumas pessoas a acordarem também. Sempre que possível, venha. Quando você vir aí? Então, logo, logo nós vamos prosseguir de novo. Quem fala com Deus me vem, com Deus me voa o outro, mas eu não sou muito da parte de Deus, que sabe que eu tranco, sabe que destranco, né? Tá, Sabe que eu tranco, sabe que eu destranco. seu trato.